Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Meu nome é César e é um prazer imenso estar aqui com vocês na Campus Party Digital Edition de Goiás. Até hoje eu me lembro ainda em 2009, quando fui pela primeira vez na Campus Party, né? É uma experiência incrível, né? E aí, devido a essa pandemia, a gente está tendo que vivenciar a Campus Party nesse modelo, mas vamos aproveitar e vamos viver da melhor forma possível. Hoje quero compartilhar um pouco com vocês de uma reflexão, trazendo um pouco da experiência que eu tive sobre o impacto da tecnologia no processo de aprendizagem. Por que que eu venho falar sobre isso com vocês, né? Hoje eu tenho uma empresa, a ONI Consultoria Tecnologia, onde a gente constrói produtos digitais. E a grande diferença que a gente consegue obter no nosso produto e que leva ao sucesso é sempre ter o olhar para as pessoas. Mas também eu tenho uma experiência de, por volta de 6 anos, trabalhando com universidades públicas e particulares, ajudando na parte do processo pedagógico, na parte da melhoria dos cursos, na parte da grade curricular e também na implantação de metodologias ativas. E aí isso nos traz uma experiência de como tem sido o uso da tecnologia no ensino tradicional, né, que a gente assim pode se dizer. E aí por isso eu quero começar falando um pouquinho sobre as habilidades. A gente fala muito sobre as habilidades do futuro, né? O que as suas empresas esperam, o que você pode fazer para aprender. E aí a gente tem as chamadas soft skills, né? Que são aquelas habilidades que não adianta você ler um livro que você vai aprender ou fazer um curso que você vai obter ela, que são as hard skills. As soft skills são habilidades que você precisa desenvolver. E aí, se a gente olhar esse quadro, que mostram as top habilidades buscadas pelas empresas e pela sociedade. Em 2015 e em 2020 são muito parecidas, mas a gente vê uma diferença em 2020. Se a gente pegar ali as primeiras, são solução de problemas complexos, pensamento crítico, criatividade, gestão de pessoas, empatia com os outros, inteligência emocional, bom senso e tomada de decisão, orientação para serviços, negociação e flexibilidade cognitiva. Mas eu quero atentar com vocês somente as três primeiras. As três primeiras têm uma característica muito interessante, que é a habilidade de aprender. A habilidade de aprender, ela vem da onde? Vem do ensino educacional. E aqui a gente começa a perceber, entendeu, o que tem influenciado. O mercado e a sociedade busca pessoas que saibam aprender. Lembra aquelas aulas que você não gostava de matemática, entendeu? De química, onde você tinha que fazer cálculos, trabalhar o raciocínio lógico, entendeu? Ou seja, a solução de problemas complexos, aquelas aulas onde você tinha que trabalhar a interpretação de texto, ou seja, trabalhando pensamento crítico, análise de cenários, análise de contextos. Isso tudo são habilidades do aprendizado, do aprender. Mas o que é a habilidade do aprender? Se a gente pegar o dicionário, né, para não dizer que eu estou dizendo o significado, a gente pegou dois dicionários. O Priberan, que diz que aprender é ir adquirindo conhecimento. O Michaelis diz, ficar sabendo, reter na memória, tomar conhecimento de. Essas são as definições de aprender do dicionário. Mas a gente percebe que ele destaca a palavra conhecimento. Mas o que que é o conhecimento? Se a gente trouxesse essa definição de uma outra ciência, que é a gestão do conhecimento, né? A gente vive hoje um mundo onde a gente tem acesso a muita coisa, a muita informação, a muita coisa disponível na internet que a gente pode acessar e pode aprender. Mas se a gente olhar a definição, isso vai ser importante para a gente entender o contexto dessa fala, dessa reflexão. A gente olha a definição de dados, né? Dados é qualquer coisa que você obtém, entendeu? Você ainda não sabe para que serve, mas você obteve esse dado, entendeu? Então a gente pode dizer assim, um número de telefone qualquer é um dado, entendeu? O nome de um candidato político é um dado. Agora, quando a gente contextualiza, dá uma relevância, um propósito, por exemplo, o número de telefone faz parte de uma agenda, ele se torna uma informação. Agenda de quem? A minha agenda, entendeu? Se a gente pega esse candidato, esse político, a gente coloca ele num hall de candidatos a vereador, senado, deputado, a gente está. É uma informação. Só que a partir do momento em que a gente
coloca uma reflexão sobre essa informação. Sim, se traz outras informações, um contexto. Então, por exemplo, esse deputado, ele fez alguma ação e essa ação implica em outras informações que também advêm dele, você pode ter o conhecimento que aquilo que ele está fazendo é correto ou não é correto. Isso é importante a gente compreender para a gente ver o quê? O que tem acontecido muito hoje na nossa sociedade? A questão das fake news. Por que que elas estão tão em voga? Elas acabaram que se difundiram tanto. Porque simplesmente as pessoas só obtêm a informação. Elas não destrincham isso, né? Não pegam essa informação e analisam ela baseado no, nos outros informações e nos outros conhecimentos que você tem. E aí, isso vai a nos ajudar a entender um pouco sobre a tecnologia. Por quê? A tecnologia é a base da economia do século XXI. A gente não consegue mais fazer nada, desenvolver algum negócio, estudar sem obter tecnologia. É claro que a tecnologia ainda não é acessível para todas as pessoas. Entendeu? Ela está disponível, mas nem todos ainda conseguem acessar por questões sociais. A gente sabe que a nossa sociedade ainda tem muito a evoluir, tem muito a se chegar a determinados grupos sociais, né? Sabendo dessa importância da tecnologia, a gente não consegue mais fugir dela. Aí a gente começa a olhar os pontos fortes da tecnologia no processo de aprendizagem. E isso é algo que todo mundo já sabe, né? Todo mundo fala, nossa, a tecnologia é bom demais, né? A gente tem a tecnologia, poder estudar com a tecnologia, né? E o que a tecnologia nos trouxe? Essa gama de informações, né? Os professores conseguem dar aulas usando data shows, com informações ali em tempo real, conseguem mostrar vídeo nas aulas. A gente tem, em algumas escolas, né, quadros, entendeu? Que o professor escreve, a informação já chega no tablet dos alunos. Então, a tecnologia está permeada na sala de aula, nas universidades, no ensino médio e no ensino básico. Com a tecnologia, a gente também consegue ter, devido à globalização, acesso a outras culturas, a outras pessoas, a gente consegue conversar. A gente não tem limite para aprender, para poder absorver conhecimento. Parece que a tecnologia ela é fantástica. Entendeu? Parece que a nossa geração ela está chegando a um novo lugar, a uma nova era, que é a era da tecnologia. Mas ela tem trazido algumas preocupações também. E aí a gente olha para os pontos fracos da tecnologia no processo de aprendizagem. Como a tecnologia tem chego nas nossas vidas? Será que só tem havido coisas boas? Um exercício que eu posso comentar com vocês, que vocês podem fazer, experimentem. Pegar o seu celular, na sexta-noite desligar ele. Vocês vão perceber que, a partir do momento que vocês desligam o celular, vocês vão estar meio ansiosos. Pô, será que alguém vai mandar alguma mensagem? Entendeu? E aí o tempo começa a decorrer no final de semana, no começo do sábado, você ainda está meio ansioso. De repente, você se acalma, entendeu? Até o começo do domingo. Quando vai chegando no final do domingo, você começa a ficar ansioso. Entendeu? Pô, será que alguém mandou alguma coisa importante? Será que tem alguma informação? Entendeu? Será que alguém me convidou para algo que eu não soube? Entendeu? Então você começa a ficar ansioso novamente até você ligar o celular na segunda-feira. Isso mostra que a gente está muito dependente da tecnologia. A tecnologia, né, a internet, é bom a gente explicar isso, ela é assíncrona. O que que isso implica? Quando você envia uma mensagem, por exemplo, vamos usar o WhatsApp, que todo mundo conhece, não é obrigatório, de forma técnica, que a mensagem chegue instantaneamente. Os caminhos, entendeu? Estão abertos, estão permissivos para que a mensagem chegue o mais rápido possível. Mas não é obrigatório que ela chegue em tempo real. Só que a gente acha que ela precisa chegar ao mesmo tempo no outro celular. Entendeu? E se alguém falou que vai mandar uma mensagem e não mandou em 5 minutos, você já fica ansioso, fica desesperado. Então, a gente está vivendo um momento que a gente está muito dependente da tecnologia. E a gente precisa repensar isso. Ou a tecnologia nos domina, ou nós vamos dominar a tecnologia. Para o nosso bem, para a nossa evolução. E aí, a gente
Pode pegar um exemplo disso, até trazendo no ensino para quem é um pouco mais antigo. Antigamente, quando a gente estudava, ia fazer alguma pesquisa, a gente tinha que ir para a biblioteca e pesquisar no mínimo em 3, 4 livros para poder aprender algum conceito. Era trabalhoso isso, era difícil, entendeu? Dava trabalho. Hoje a gente vive um momento em que, simplesmente, a gente quer saber alguma coisa, a gente pergunta para o Google. Nós não chegamos muitas vezes, isso existem pesquisas, a olhar a segunda página de links do Google. A gente acredita nos primeiros links, nas primeiras páginas, nos primeiros sites que a gente enxerga. E isso é problemático, porque a gente perdeu um pouco o poder da descoberta, o poder de aprender, o poder de olhar várias informações de várias óticas para poder construir o conhecimento. Fora isso também, a gente tem a questão das habilidades de escrita, né? Se a gente olhar o gráfico que mostra como que a gente aprende, a gente lendo, a gente aprende um pouco bem. Mas a gente escrevendo, até pelo hábito de escrever a letra, desenhar a letra, isso nos ajuda a memorização. Com a computação, a gente perde isso. Sem contar, entendeu? As abreviações. Se a gente olhar aqui o nosso chat dessa palestra aqui, a gente vai ver que muita gente, por exemplo, comigo, escreve CMG. Então, isso, entendeu? Nos ajuda a perder o poder de construção de frases e palavras, da coesão, entendeu? Então, as nossas habilidades, elas têm diminuído. Uma outra coisa também é a questão do aumento dos índices de trapacear nas aulas. Por quê? Os alunos têm muita facilidade, entendeu, do acesso ao celular, uma calculadora para fazer cálculos. Então, rapidamente, eles conseguem chegar à resposta. Eu tive uma experiência em que alunos de universidade particular, porque geralmente são aqueles que tiveram uma educação pior, né, não conseguirem fazer contas de multiplicação. Por quê? Eles têm a facilidade da tecnologia, provavelmente o ensino deles anterior não foi tão bom, não desenvolveu essa habilidade deles, e aí eles tentam, de todas as formas, conseguir chegar ao resultado, mesmo muitas vezes usando uma calculadora, entendeu? Para poder obter o resultado. E uma outra questão também que a gente falou um pouco é a falta de foco, né? A gente fica refém, a gente muitas vezes não consegue trabalhar, fica esperando aquelas mensagens chegando, né? Seja no Facebook, no WhatsApp, no Instagram. Então a gente está muito refém dessa tecnologia. Tanto por isso que as empresas como Apple, Google colocaram nos celulares funcionalidades que contam quanto tempo você tem ficado no seu celular, para você observar e melhorar a sua relação com a tecnologia. Então, são alguns pontos fracos, né? Isso pensando um pouco no lado educacional, né? Os professores também, e aí depois falando um pouco das metodologias ativas, eles deixaram de ser o ponto central do conhecimento. Hoje eles têm que ser mais como engenheiros e designers, imaginando, desenhando os ambientes de conhecimento, instigando os alunos para que eles possam ir a fundo nas suas descobertas. Mas isso não é culpa somente dos profissionais da educação, né? As pessoas que estão desenvolvendo software, tecnologia, e eu me coloco nesse lugar, também elas têm uma parte de culpa. E aí, só trazendo para vocês um pouquinho sobre padrões de uma boa interface de software, né? Quem trabalha com design, trabalha com desenvolvimento de tecnologia, com certeza já estudou sobre isso, já leu sobre isso. Quais são as referências de você construir uma boa interface de software? E aí eu vou trazer só uma para vocês compreenderem, tá? Que é baseado nas heurísticas de Nielsen, que dizem que são 10, né? Que se você utilizar, se basear nessas heurísticas, você consegue construir um software, entendeu, bom para as pessoas usarem. E uma das coisas é o item 4, que é você olhar consistências e padrões. Ou seja, não adianta você querer construir um software, uma tecnologia, e cada vez você trazer ideias totalmente diferentes, totalmente revolucionárias. O que vai acontecer com o usuário? Ele não vai entender nada como aquilo funciona. Você pode entender isso quando você simplesmente muda de um celular. Quem já mudou de Android para iOS, né? Ou para o celular da Google para o iPhone, ou o inverso. Com certeza você estranhou. Por que você estranha? Porque cada sistema operacional tem os seus padrões a serem seguidos.
Um exemplo, e eu trouxe esse aqui, que é um exemplo muito conhecido, é o salvar. O símbolo do salvar é um disquete de 3 e 1 quarto. Esse disquete foi muito utilizado na década de 90. Hoje ninguém mais utiliza isso, né? Depois dele veio os zip drives, veio os CD-ROM, os DVD, veio os pendrives, e hoje praticamente não se usa mais isso. Mas ainda assim, a simbologia do salvar é o disquete de 3 e 1 quarto. Por quê? Virou padrão, virou consistência. Então, toda vez que você entra num software, você pode não saber nada do que ele faz. Mas quando você olha o símbolo de salvar, você sabe que ali você vai salvar o que você está fazendo. Então, é um pouco de culpa, entendeu? Dos designers e dos desenvolvedores de software. Pois eles tentam fazer com que o software, a tecnologia, seja o mais fácil possível para que você utilize. Para que você não tenha que aprender. Seja interfaces fáceis de usar. Por quê? Isso facilita a adesão dos usuários. Então, se vocês olharem os softwares que vocês mais utilizam, os aplicativos que vocês mais utilizam, eles seguem padrões. Por causa disso. Então, isso é para a gente pensar um pouco. Tá? Se é, na parte de quem desenvolve, será que a gente não está levando as pessoas a quê? A de não terem mais habilidade de aprender, de desenvolver. Entendeu? Outra coisa que eu pergunto, quem daqui, por exemplo, já leu, entendeu, nos últimos meses, mais de 10 páginas de um livro? A gente só lê drops, né? Falando na linguagem, a gente só lê pedaços de texto. A gente acaba não lendo muito no nosso dia a dia. E a gente precisa ler várias coisas para desenvolver essa habilidade, entendeu? Para, de aprendizado, de enxergar por várias óticas, enxergar de vários jeitos. Por quê? Só assim a gente vai conseguir fazer com que a nossa sociedade evolua. Se a gente pegar, entendeu? Aí eu trago uma fala do Linus Pauling, que ganhou 2 prêmios Nobel, né? Para você ter uma boa ideia, você antes precisa ter muitas ideias. Se eu trouxer uma outra fala, né, do Louis Pasteur, o que ele diz? Ele diz que a ideia só vem numa mente que está preparada. Então, a gente precisa desenvolver a habilidade de aprender, de ir a fundo das coisas. Entendeu? A gente está vendo, nosso país está passando hoje um momento muito crítico, entendeu, das fake news. Por quê? As informações são difundidas de uma forma que as pessoas acreditam. Do jeito que elas vêm, as pessoas acreditam. Por quê? A gente perdeu o hábito, né? E aí, existe até um provérbio que diz quando uma mentira que você diz 100 vezes se torna uma verdade. E tem se tornado uma verdade exatamente por essa visão das pessoas. As pessoas não buscam informações, buscam as fontes, buscam entender se aquilo que elas estão trazendo para si é bom, é verdadeiro e é real. Então, a gente precisa mudar um pouco o nosso mindset para a gente desenvolver a habilidade de aprender, de desenvolver novos conceitos, desenvolver novas habilidades. Porque isso vai fazer a diferença. E é uma diferença tremenda, entendeu, na nossa sociedade. Então, isso era um pouquinho que eu queria trazer para vocês, pessoal. Tá? É uma reflexão mesmo, para a gente pensar e refletir o momento que a gente está vivendo. A gente perde muito, entendeu, por não desenvolver a habilidade de aprender. Entendeu? Como que a gente pode desenvolver a habilidade de aprender? Comece a ler. Entendeu? Leia bons livros, bons materiais, bons artigos. Não acredite em tudo que está sendo colocado na internet hoje. Então, busque fontes confiáveis. Por quê? A gente está sendo, entendeu, influenciado por nosso olhar não crítico. Né? A gente não critica mais as coisas, a gente aceita tudo. Né? Tanto que, assim, uma outra questão, falando em crítica, as pessoas têm brigado e discutido muito na internet. Baseado em achismos. A gente
perdeu a habilidade de discutir conceitos, discutir ideias. A partir do momento que a gente começar a voltar a discutir ideias, a discutir conceitos, a gente vai voltar a construir soluções, construir invenções, construir inovações que vão fazer a mudança e a diferença na nossa sociedade. Então, aí, se alguém tiver alguma pergunta, quiser compartilhar alguma ideia, entendeu? A gente está à disposição, tá? É um prazer compartilhar com vocês. Eu sei que o tempo é bem curto, então eu tentei resumir um pouco, mas é um prazer estar aqui participando dessa Campus Party e eu tenho certeza que vai ser um sucesso. A Beatriz falou, né? Ou a tecnologia nos domina, ou nós a dominamos, né? A parte da psicologia, o pessoal tem trabalhado muito, tem buscado entender, até algumas doenças têm surgido, exatamente por causa da questão da tecnologia nos dominar. A gente ficar muito voltado à tecnologia, muito dependente dela. As pessoas estão começando a ter abstinência de tecnologia, por causa do uso excessivo. A gente tem histórias de pessoas que acabam tendo problemas de saúde, até morrendo por jogarem por muito tempo, né? Ficarem muito imersos dentro da tecnologia. Lucas perguntou se eu acredito que essa nova geração possui mais facilidade para desenvolver soft skills. Sinceramente, eu acho que não, Lucas. Por quê? A tecnologia, por mais que ela aproxime as pessoas, ela dá essa impressão de aproximar as pessoas, ela aproxima perfis e usuários. A gente perdeu a habilidade de ter contato, de olhar olho no olho, de poder comunicar, entendeu? De poder, como eu falei, né, pegar os livros, vários livros, e buscar informações em vários livros. Então, a habilidade de aprender, a habilidade de se comunicar, que são grandes habilidades que as empresas, a sociedade busca, como as habilidades futuras, entendeu? Não estão sendo tão desenvolvidas por essa geração. Essa geração, ela tem desenvolvido uma habilidade, né, de multifoco, né? E aí, assim, não é o meu campo, mas eu já vi vários estudos que dizem que ninguém consegue ser multifocal. Por quê? A gente só faz uma atividade por vez. Ah, mas eu faço várias atividades ao mesmo tempo. Mas, geralmente, quando você acaba fazendo várias atividades ao mesmo tempo, você não é produtivo. A Nanã me perguntou ali quais dicas poderia dar para alguém que não tem foco, né? Nanã, geralmente, as pessoas que têm dificuldade de ter foco, uma dica bem simples. Faça uma lista. Faça uma lista e tente fazer um item por vez dessa lista. Pode ser no papel, não precisa ser no celular, tá? Por quê? Você vai perceber que você consegue fazer muitas coisas. E você vai trabalhar muito também o conceito, né, da acabativa, da eficácia nas suas atividades. Então, busque fazer uma coisa por vez, silencie o celular. A gente fica 24 horas por dia ligado ao celular. E isso não é bom para a nossa sociedade. Perguntou também quais dicas eu poderia dar para os professores, né, nesse período de pandemia. As dicas que eu posso dar para aqueles que assistiram aqui, né? Esteja aberto a aprender. Eu sei que muitos vão ter dificuldade com a tecnologia, né? Mas, assim, experimentem. Experimentem ferramentas. Aproveitem que tem muita ferramenta gratuita. Busquem fazer videoconferências. Então, assim, tentem olhar olho no olho das pessoas, dos seus alunos. Tentem criar interações e contatos com as pessoas. Cada um está reagindo de uma forma. E a gente precisa, nesse momento, ter algo que não é tecnologia que vai resolver, mas é empatia. Empatia pelas pessoas, para saber como elas estão passando por esse momento. Tem gente que está aproveitando para descansar, tem gente que está conseguindo aproveitar para se desenvolver, entendeu? Tem gente que não está conseguindo, tem gente que está depressivo, entendeu? Tem gente que está desempregado. Então, a gente precisa ter empatia, entendeu? Olhar o para o outro, né? Muitas vezes a gente acaba olhando só para o nosso umbigo, mas a gente precisa pensar na sociedade que está à nossa volta.
A Beatriz falou da questão da cultura do cancelamento, né? Muitas vezes sem embasamento. Realmente, as pessoas têm falado aquilo que vem à mente delas, né? A gente também esqueceu também de pensar, né? Então, assim, refletir se aquilo que a gente vai falar realmente vai contribuir, vai ser positivo para as pessoas. Então, a gente precisa, entendeu? Exercitar um pouco raciocínio, reflexão daquilo que a gente tem trabalhado, tem aprendido. E não adianta a gente querer aprender um monte de coisa também, entendeu? Vamos aprender uma coisa por vez. Cada um na sua velocidade, entendeu? Cada um no seu movimento. Isso é muito importante para a gente construir uma sociedade melhor. Entendeu? E aí eu falo, não falo por mim, porque eu também sofro e tento fazer. A cada dia fazer o meu melhor, tem dia que eu não estou bem. Mas a gente precisa ter consciência e cada pessoa vai reagir de uma forma diferente, né? Mas é muito importante a gente aprender a refletir. Antes de falar qualquer coisa, pensar, entendeu? Não escrever qualquer baboseira na internet, entendeu? No Facebook, no Instagram, mas pensar e refletir, para a gente absorver cada vez mais conhecimento. A Nanami falando que ela se compara com outras pessoas e se sente burra, né? Nanami, a única questão é que eu falo, não se compara com as outras pessoas, entendeu? Quando a gente olha as fotos no Instagram, você já viu alguém triste? Ninguém posta foto triste, chorando, entendeu? Todo mundo posta o seu melhor momento. Mas aquilo é só a ponta do iceberg. Ninguém é feliz 100% do tempo. Então, assim, na internet, qualquer um parece ser o guru. Mas não é bem assim a verdade. Então, reflita. Tenha esse, construa conhecimento. Porque cada dia, se você evoluir 1%, lá na frente, com certeza, o seu conhecimento, aquilo que você compartilhar, vai ser algo coeso, vai ter veracidade e vai ser baseado em informações verídicas. E as pessoas vão valorizar muito, muito aquilo que você está falando, porque você vai ter propriedade no que você vai estar falando. Valeu, Lucas. Obrigado aí pela participação, espero ter contribuído com vocês, a Nanami também, falando um pouco sobre a competição. Competição, isso aí, infelizmente, na sociedade capitalista sempre vai ter. Então é cada um buscar o seu lugar, ter paciência que oportunidades vão surgir. Não vão ser iguais para todos, né? Mas com certeza, se você se prepara, entendeu? Oportunidades surgirão. Tiaguinho falando o que eu diria para a nova geração, né? Aproveitem os momentos offline. Acho que a gente fala muito dos momentos online, né? Por quê? Quando a gente para para os momentos offline, a gente vai perceber muitas coisas que a gente não observou. Às vezes a pessoa só olha para a tela do computador, mas ela nunca viu o pôr do sol, nunca viu os pássaros passando nos céus. São coisas que somente uma vida offline, entendeu? Sem compartilhar o som de um pássaro, a brisa, entendeu? Que vem, o vento traz, que somente você vivenciando, utilizando seus sentidos, você vai entender e vai compreender, porque cada um vai ter uma experiência diferente. Então, viva o mundo offline. Ele é muito melhor do que o mundo online. Bom, pessoal, eu acho que nosso tempo deu. Espero ter contribuído com vocês, tá? Um prazer imenso participar disso. É uma contribuição que eu faço. Espero ter ajudado vocês a evoluírem um pouquinho mais na vida de vocês. E se precisarem contactar, se quiserem conversar um pouco mais sobre isso, estou à disposição de vocês, tá? Um abraço a todos. Aproveita a Campus Party. Vocês estão tendo aqui fontes de conhecimento e informação riquíssimas. Absorva o máximo que puder. Um abraço a todos e que a gente possa passar dessa pandemia o mais rápido possível.